eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa sexta-feira, dia 5 de novembro de 2021. E o glitch da vez é o glitch de duplicação, exatamente, para fazer massivo, tá? Tem uma ressalva para fazer a respeito desse glitch, porque mudou muita coisa o passo a passo, tá galera? Teve um hotfix aí naquele glitch que a gente duplica lá na oficina de tunagem, tá ok? Então siga o tutorial, não pule o vídeo, pois vai valer tanto pro PS4, PS5 e Xbox. Olha só, eu estou numa sessão de convite com um amigo que tenha a mesma oficina que eu tenho, mas vocês podem fazer solo, tá galera? Numa sessão pública, porque aí é muito mais fácil encontrar um outro jogador aleatório que tenha a mesma oficina que você. Então, antes de tudo, venha em uma loja de roupas, compre um traje scuba se você já tiver tudo bem, ok? Salve aí no seu inventário. Vamos procurar uma água, piscina, mar, rio, córrego, o que vocês quiserem. Deixa aqui o cursor em cima do traje. Entre na água, apareceu o cilindro, começa a clicar em cima do traje, olha só. Saia da água, abra o menu de interação, registre-se como presidente ou chefe. Venha aqui em presidente, administrar o estilo, uma seta para a direita, uma para a esquerda. Já está bugado o meu traje escuba. Este ponto ainda continua sendo a mesma coisa. O que mudou mesmo foi na hora de duplicar o veículo, ok? Olha só, já estou aqui em frente à minha oficina de tunagem. Já trouxe o meu caminhão para cá. E a oficina, só para lembrar, tem que estar completamente cheia para que dê o alerta de substituição. Então, primeira coisa, vamos entrar dentro do caminhão, retirar o veículo que vamos estar perdendo, tá? A placa deste veículo irá passar para o carro duplicado, duplicando com placas limpas. O passo a passo ficou um pouco mais, não vou falar difícil, tá galera, mas é um pouco mais, sei lá, tirem as conclusões de vocês aí. Olha só, eu vou chegar aqui em frente à minha oficina, tá? Eu estou fazendo com um amigo que esteja na sessão, tá? De convite. Mas se você estiver numa sessão pública, você tem que ter um jogador aleatório que tenha a mesma oficina que você. Agora, galera, a gente não vai fazer nada. A gente só tomou esse alerta, ok? Só para dizer mesmo que o alerta está aí, né? Então a gente vai sair do veículo, cancela, né? Saia do veículo e vamos explodir o veículo, tá galera? Juntamente, para que a polícia não venha até a gente. Vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo, né? Que a gente vai estar duplicando. Eu sugiro sempre o Ice Futuraço. E esse veículo precisa estar em uma outra garagem que não seja a oficina, ok? Isso é regra básica para quem está fazendo a duplicação na oficina tuning ali. Bom, galera, agora é onde tudo vai acontecer, ok? Então vamos lá, porque o hotfix, tá, galera, foi tomado, né, pela Rockstar aí, porque a gente não é puxado mais para dentro do caminhão da outra forma. Então, agora aqui é o seguinte, galera. Vamos chegar até a entrada da nossa oficina e vamos confirmar para obter o alerta de substituição. Olha só. Vou confirmar, vai me dar o alerta. Assim que der o alerta, eu vou na home
tá? É, ou seja, aperta o PS ou vai lá na home do jogo para quem é do Xbox. Olha só. Aperta o PS. Vou voltar para o jogo. Fica aqui uns 8 a 10 segundos. Volte para o jogo. E saia do veículo. Olha só. Estamos travado, tá? Mas o nosso minimapa está desbugado. A gente não consegue mudar a câmera, então a gente tem que ter uma destreza aqui para caminhar até a bolinha. Chegou na bolinha, galera, vai dar o alerta, cancelem e aperta o menu de interação. Olha só. Porque senão a gente é puxado lá para dentro. Entre no veículo. E agora é aquele passo a passo. Vamos chegar na traseira do caminhão para ver se a gente será puxado. Aqui também pode dar alguns problemas? Podem, que eu vou mostrar aqui para vocês. Vou cancelar o menu de interação. Vou esperar alguns segundos para ver se eu vou ser puxado. Se eu não for puxado, eu vou apertar o botão PS. Olha só que o meu minimapa está bugado. Não fui puxado, então eu aperto o PS. Fico aqui alguns segundos, volto para o jogo. Continua a mesma coisa, então PS novamente ou na home. E vamos fazer isso até que a gente seja puxado para dentro do caminhão. Olha só. Pode ficar aí um tempinho a mais. Pode ser por isso, tá, galera? Uns 10 a 15 segundinhos. E agora eu vou ficar um tempo maior, vou voltar para o jogo e agora sim eu fui puxado para dentro do caminhão. E agora continua sendo a mesma coisa, seguindo a tônica dos glitches passados. Com o traje escuro a gente pode abrir a porta ou não, né? Vem aqui ó, no presidente ou chefe, gerenciar o estilo. Uma seta para direita, uma para esquerda. Spawn aí, eu coloco uns 2, 3 cilindros aqui. Só para tá travando as portas. Acho que aqui tá legal. Agora vamos para outra porta. Repetir o mesmo processo. Galera, mudou um pouco, mudou. Como eu disse, infelizmente, tá, galera? Eu acho, não sei se é por causa dessa trilogia que a Rockstar tá lançando aí, se é pela nova geração, mas a gente sabe que os glitches não têm vida muito útil aí da agora pra frente. Olha só, agora deu a opção de sair aqui, ó, X e triângulo ao mesmo tempo, A e Y ao mesmo tempo. Tá? Deu o flashzinho e aí já pegou a placa do Elege que a gente destruiu. Se vocês saírem aqui fora sem o veículo, basta voltar para dentro do com e repetir a parte do traje escuba. Volte para o caminhão, coloque setinha da direita para estar salvando o veículo de vez. Ficou um pouco complicado? Ficou, mas ainda vale a pena, ok? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.